meus amigos, sejam todos bem-vindos ao novo vlog aqui no nosso canal. E me diz uma coisa, tudo bem? Tudo certinho? Muitas novidades aí do outro lado, hein? Eu espero que sim, viu? Aqui desse lado, olha só, 5:30 da manhã, daqui a pouco o dia vai raiar. E infelizmente eu não trago boas notícias. Vocês estão acompanhando que o nosso Eros tava meio estranho. Corremos atrás de uma balança, pesamos e vimos que ele estava com uma diferença muito grande, estava perdendo muito peso e infelizmente depois disso aconteceram bastante coisa e a situação dele piorou. É isso mesmo, pessoal. Nós vamos descer lá agora, eu vou mostrar para vocês como que ele tá e contar um pouquinho da história de tudo que aconteceu até chegar onde ele tá lá. Para você que é inscrito, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por toda a força que vocês estão mandando. Para você que chegou aqui agora, inscreva-se, ative o sininho para não perder nada. Deixa aquele like para fortalecer. E, bom, tá meio de noite, não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês, mas o que eu posso antecipar, pessoal, é que ele parou de comer sozinho. Olha só, estamos tendo que alimentar ele por sonda e algumas medicações estão sendo ministradas. Vamos lá que eu vou contar tudinho para vocês. Olha só, gente, aqui tá o nosso guerreiro, o nosso Eros. Realmente foi preciso vir pra cá. É, garotão, calma, que vai ficar tudo certo, tá bom? Você é forte, você é guerreiro, viu? Olha! Ai! Bom, de bico, você tá bom, viu? Tá até doendo a bicadinha. Dá uma dor no coração ver o nosso Eros assim, né? Mas por que que foi preciso chegar nesse extremo, pessoal? Primeiro, porque ele parou de se alimentar. Segundo, porque as fezes começaram a ficar extremamente estranhas e indicando algum sinal infeccioso ali. E como os resultados do laboratório não chegou ainda, não porque o laboratório não é rápido, é porque demora um pouquinho até os correios entregar as coisas lá. Inclusive, um agradecimento especial para todo o time do laboratório VetDNA, especialmente para Caris, que está dando a maior força do mundo. Olha só, pessoal, lá está sendo feito cultivo bacteriano, então não depende da gente, depende do cultivo mesmo para ver se elas vão se proliferar. Cultivo antifungicida, tá fazendo exame parasitológico, tá fazendo toxoplasma, que é uma doença relacionada a pombo. Mas enquanto o resultado não chega, nós não poderíamos ficar de braço cruzado esperando. Por isso o Dr. João indicou aqui para nós dois medicamentos. Um é um antibiótico, que se for realmente uma infecção já vai tratar. E lembra que eu falei que ao segurar ele para pesar, a patinha estava bem quente, pessoal? Isso significa uma inflamação. E por isso nós entramos com o anti-inflamatório também. Agora aqui, ó, de verdade, pessoal, vou fazer um apelo para vocês. Nunca, em hipótese alguma, use uma medicação sem orientação de um médico veterinário. Principalmente se for antibiótico para prevenir doença, tá bom? Antibiótico não previne. Tem que ser ministrado com extremo cuidado, porque senão você pode ter uma resistência para a bactéria que possa estar acometendo a sua ave. Então, pessoal, antibiótico não. Na verdade, nenhum medicamento sem orientação de médico veterinário. Agora, o que nós vamos fazer aqui? Vamos dar a papinha por sonda para ele. Vamos ministrar as medicações e ir acompanhando esse lindão aqui até ele ficar 100%. Prontinho. O remédio já foi ministrado, eu tenho que fazer a aplicação intramuscular, tanto do antibiótico quanto... Que foi, neném? Que foi? Vai ficar tudo bem, viu? Tanto do antibiótico quanto do anti-inflamatório a cada 12 horas. Agora, ó, é hora da papinha. Aqui é uma tripinha de mico, tem que colocar no biquinho dele, encontrar o canal. Ai, meu dedo, nossa, como você morde o canal do papo. Ó, segurei a pontinha de baixo. Eita, tudo certo. É rapidinho, tá bom? Vamos lá, pra você ficar forte, senão como você vai ter energia pra ficar bom? Calma aí, tá bom? Vamos lá. Vamos ver se tá no canal certinho. Não tava no canal certo, pessoal. Pera aí, Eros. Vamos lá. Pronto. Agora sim. Ó. A gente põe lá no papinho dele, porque é bem longo esse pescoção, né, pessoal? Prontinho. E a partir daqui, ó, é só ir ministrando. Vamos lá, Eros. Vai lá. Isso, garotão. Tem que comer pra ficar forte, senão como você vai ter energia? Precisa, né?
fé em Deus, daqui a pouco você vai estar comendo sozinho, não vai precisar passar por nada disso, tá bom? Eu sei que é estressante, mas é pro seu bem. Calma que tá quase. Só mais um pouquinho. Vamos lá. Vamos lá. Quase, Eros. Quase, quase. Aê, garotão. Prontinho, prontinho. Comeu, comeu. Tá de papo bem cheio. Tá de papo bem cheio. Você vai ficar bom, viu? Daqui a pouco você vai estar lá no lago, de boa, tranquilinho. Beleza? Agora, pessoal, como ele é uma ave extremamente grande, com um papo bem grande, uma dessa daqui não é o suficiente, tá bom? Então, aqui tem 560 ml, já foram duas. Tem mais um pouquinho ali, são 2,5. Prontinho. Nosso garotão já tá aqui, ó, de papinho bem cheio. Pessoal, espero que vocês nunca precisam passar por isso, mas se um dia for precisar ministrar ração via sonda pra sua ave, pesquisa muito bem como é o sistema digestório da ave, tá bom? Porque não pode colocar no canal errado, senão pode ser fatal. Vamos, antes de mais nada, dar uma olhadinha agora nas fezes, ó, como que tá essa fezes aqui. Aquela ali. Agora, pessoal, o que, que eu vou fazer paralelo a tudo isso? Ministrar bastante verde para incentivar ele comendo sozinho. Aqui, ó, couvezinha. Pega aqui, rapaz. Vamos ver se ele vai pegar. Pega essa couve aqui, pega. Isso, você não quer uma couve? Verdinho. Come. Tá vendo? Ele não tá comendo sozinho. O que, que nós vamos fazer? Deixar bastante couve picadinha aqui na água. E também, pessoal, junto com essa ração aqui. Ó. Olha lá, pessoal, coloquei um pouco ali dentro da água. Despertou um interesse ali. Mexeu um pouquinho, viu que tem água. Mas não comeu, não. Coloquei a ração aqui do lado. Vamos ver se ele vai querer pegar. Pega aqui, rapazinho. Ele gostava bicando meu dedo. Ai, ele quer saber de pegar meu dedo. Olha, meu dedo não. Pega aqui. Bom, vamos levar em consideração de que ele tá com um papinho bem cheio agora. Vou deixar aqui, ó, bem próximo ele. Agora ele tá ali, ó. O papinho cheio, medicado, demonstrou um certo interesse. Tem mais coisa para contar para vocês até ele ter chegado aqui nessa região, mas agora eu preciso trabalhar. Vou trabalhar, vou voltar na hora do almoço e depois vou voltar à tarde, na hora que eu vim embora mesmo. E durante o dia eu vou atualizando tudo para vocês, pessoal. Então, aqui como sempre vai demorar, mas para vocês vai ser, ó, um passe de mágica. Viu só como foi rapidinho, pessoal? Agora estou aqui na hora do almoço, do trabalho. Vou voltar lá no ápice criar e a expectativa é que ele tenha comido alguma coisa. Se ele tiver comido, beleza, tranquilo, significa que temos uma progressão aí na melhoria. Agora, se ele não tiver comido, vamos ter que dar uma nova papinha para ele. Então, ó, partiu, ápice criar. Pronto, pessoal, vamos chegando aqui, vamos abrir a portinha e ver se ele comeu a ração. Deixa eu abrir aqui, vamos ver. Ele tem gancho, abriu. E aí, garotão? Como que você tá? Tá bem aquecidinho, tem a campânula. E aí? Tudo certo? Você não comeu nada, rapaz. Ó, pessoal, dá pra ver que tá esse buraquinho aqui. Eu não deixei dessa forma, não. Então é um ponto positivo, digamos assim. Vamos ver se ele pega o verdinho. Pega aqui. Pega. Tá bem quentinho, isso é um bom sinal. Vamos ver se teve algum... Oh, maravilha! Olha só, pessoal, as fezes. Então, o sistema digestório tá bonitinho, não tá mole. Aí, isso é um bom sinal. Mas, de qualquer forma, vamos dar a papinha pra ele também. Olha só, pessoal, como eu tô com o tempo bem apertado, eu coloquei o meu jaleco que eu uso nas aulas de anatomia. Pelo amor de Deus, não quero aqui parecer médico, nada disso, tá bom? Aliás, eu preciso comer muito, muito arroz e feijão pra um dia poder dizer isso. É justamente para evitar que suje a roupa de baixo, porque eu ainda preciso voltar pro trabalho. Mas enfim, ele tá ali, ó, tá bem prostradinho,
A princípio parece que ele mexeu ali na ração, mas como não deu para ter certeza se ele realmente ingeriu, dei novamente a papinha e agora eu vou voltar pro trabalho. Quando eu aparecer aqui de novo, vamos ter se passado mais algumas horas, vai ser a hora da medicação novamente e a hora de uma outra papinha. Vamos olhar como que vai estar a ração ali pra gente fazer um comparativo quando eu voltar. Olha só, gente. Ração, deixei sem um espacinho no fundo pra gente comparar daqui a pouco, bastante verde para induzir o interesse dele. A aguinha com bastante verde também. E é isso aí, garotão. Até daqui a pouco, tá bom? Ó, pessoal, eu vou lá. Pra vocês vai ser rapidinho, como sempre, mas aqui vai demorar um pouquinho. Ai, ai, pra vocês é tudo sempre muito rápido, né? Mas aqui se passaram aproximadamente 5 horas. Depois de um dia de trabalho, já estacionei a motoca ali. E agora, pessoal, vamos de novo em direção ao viveiro do nosso Eros pra ver se ele mexeu na ração, se tomou uma aguinha. Bora lá. Vamos chegando aqui, pessoal. E ver juntos como que tá o nosso garotão. Essa porta aqui sempre dá uma emperrada. Eita, abriu. Oi, desculpa, te assustei? E aí, vamos ver a ração? Tem nenhum... olha aqui, pessoal. Bem singelo. Mas, deu uma mexidinha. E a couve? E se não comer um verdinho, rapaz? Ele não quer. Deixa eu ver se ele fez... Número 2, pra gente ver como que tá esse número 2. Eita, olha aí, pessoal, tá oscilando bastante. Mas tá tranquilinho. E agora, vamos dar uma geral nessa cama aqui pra ele. Eu peguei ele, coloquei ele um pouquinho aqui, pra ver se ele levanta, dá umas voltinhas, até mesmo pra mexer as articulações. Só que ele tá bem fraquinho, não tá conseguindo levantar. Vou deixar ele aqui rapidinho, pessoal. Vamos lá trocar a cama dele e aproveitar, agora que ele não tá aqui, pra ver direitinho como que tá essas fezes. Ó, aqui parece que teve uma pequena diarreia. Depois tem essa daqui mais branquinha. E aqui, essas aqui, ó, estão normais. Dá pra ver que tá oscilando, tá vendo? Aqui aparentemente foi uma diarreiazinha. Essa oscilação que deixa a gente com a pulguinha atrás da orelha. Mas enfim, vamos dar uma geral aqui pra trazer ele pra cá de novo no local aquecido. Maravilha. Já troquei aqui a caminha onde ele fica, ó. Palha novinha em folha. Agora vamos trazer o nosso lindão pra cá de novo. E aí? Você não quis dar uma voltinha, rapaz? Eu ia pôr ele na água hoje um pouquinho, pessoal. Mas tá bem frio e como ele tá quentinho, e pra não dar choque térmico, vamos dar uma evitada. Ó, ó, levantou. Isso, isso. Gente, muito estranho, né? Rápido demais. Olha, tá bom, tá bom. Não gasta essa energia, vamos voltar pra lá. Sim, pessoal, ele já tá aqui no local mais tranquilo. Já trocamos a cama. Eu tenho que esperar alguns minutos pra dar o momento certo da aplicação da nova medicação. Enquanto isso, vamos ali atualizar algumas coisas. Ah, ó, aqui tem um controlezinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô fazendo um controle de pesagem. Pra gente ver se ele tá ganhando peso ou se continua perdendo, ó. Hoje de manhã deu 5.900. Agora de tarde deu 6.300. Mas ele comeu bastante ração, então provavelmente não metabolizou tudo ainda. Teremos mais precisão na pesagem de amanhã cedo, porque ele já vai ter feito o metabolismo da papinha que ele comeu hoje. Enquanto não dá hora, pessoal, olha o que eu encontrei aqui no meio do caminho. Não falei que um dia isso aqui ia virar patos recriar? Olha aí, ó, tá todos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá o bonde todo aqui. E se deixar, ó, daqui a pouco eles vão cavar um novo buraco aqui. Vamos passando por aqui. Deixa eu abrir aqui. Olha só, aqui tá tranquilo, tá os dois bem bonitinho. E aqui desse lado, pessoal, tá a nossa Atena. Eu fico preocupado com ela, né, porque o cisne tem essa questão da monogamia muito, muito forte. E por enquanto eles estão separados, mas se Deus quiser, daqui a pouquinho ele vai estar 100% e iremos fazer esse reencontro aqui. Dá uma dorzinha lá no coração, né? Ver, poxa, ele separado assim. Cisne não tem como pensar em um único. Sempre é o par. Olha só. Tá vendo? Aqui tá certinho. Nosso problema de pombo, graças a Deus,
foi solucionado. E você aí do outro lado, aproveitou o desconto da Paz Redes? Olha só, pessoal, ainda tá rolando, não perde tempo, tá bom? Acesse o site, garanta sua rede com 10% de desconto adicionando o cupom Aves e Criar ao final da compra. Não dê bobeira, pessoal. Daqui a pouco vai chegar o resultado e existe a chance de isso tudo que nós estamos enfrentando aqui ter sido por conta de pombo. E aí, seu bravão? Não tá na hora de você tá dormindo, não, hein? Ó, ele pega mesmo. Vocês viram o ângulo? Ai, pegou ainda. Ah, seu orelha seca. Tá lindo o nosso garotão, né? Lindo demais. Olha lá, os patinhos indo procurar a Nina. Eu não sei por onde. Eles chegaram aqui, mas eles estão indo pra lá agora. Olha só, o Belo lá. De boa, pleno. Aqui nós temos um fazãozinho e os coxão. Olha que bonitinho que eles estão. Olha o topetinho dela saindo aqui em cima, vocês viram? Eita, não deu pra ver. A outra tá lá em cima. Tranquilinho, de boa. Empoleiradinha, se preparando para dormir. Pessoal, aqui nos Gansos Toulouse, eu tô percebendo que tá tendo bastante cópula do nosso gigante com a fêmea de Toulouse mesmo. Não é cópula tu. E muito provável que nos... Ó. Tá vendo? Um gatilho reprodutivo. O nível de agressividade já tá, ó, ao extremo, lá na altura. Ficou o dedo aqui, ó. E babão, tá vendo? Antigamente a gente chegava perto, ele ia correndo pra lá. Agora, ó, o Coriopsis vocalizando lá também. Vamos dar uma espiadinha no menino cereal, se precisa de alguma coisa. Esses dois aqui que tá precisando. Eita! Você tá brava também, Sandy? Alô, babona! Hoje ela tá inspirada. Ó, trocou de pena, tá 100% já, bonitona, bem fogosa. O Júnior fala, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo aqui? Ele até se ausenta, se afasta. Vamos ver os Coriopsis aqui, se tem alguma coisa. E aí, Nina, seus patinhos te abandonaram, Nina? Como assim? O que que aconteceu? Abandonada, pessoal. E no Ninho dos Coriopsis, não tem absolutamente na dica de nada. Olha lá os dois. Bem fogoso, mas por enquanto só estamos aguardando as novidades que não chegam nunca. Bom, uma atualizaçãozinha rápida hoje, né, pessoal? Porque o foco e toda a concentração tá ali no nosso Eros. Deixa eu ver a hora. Chegou a hora da medicação. Vou ministrar os remédios aqui certinho. E também vou dar a papinha uma vez que ele não demonstrou tanto interesse. Prontinho, pessoal. Já foi medicado. Já tá com o papo bem cheio. Vamos acompanhando aí pra ver a evolução do nosso Eros. Tudo não vai passar de um grande susto. Daqui a pouco ele vai estar aqui, ó, 100%, todo formoso. Vamos ver se bicão fica laranja, viu? Vai ficar bem laranja. Vamos aproveitar rapidinho pra olhar se tem algum indício de secreção nasal, ó. Na dica de nada, sistema respiratório, graças a Deus, tá 100%. Só falta você querer comer agora, né? Come aqui o negocinho, come. Pega aqui, ó. Daqui a pouco vai fazer um calorzinho. Você vai lá no lago, matar a saudade da Atena. E vai dar tudo certo. Você é forte, você é gigante, você é guerreiro. Olha, pessoal, do fundo do coração, esse é um tipo de vlog que eu jamais gostaria de ter que compartilhar com vocês. Você sabe que eu gosto de trazer aqui momento de alegria, de descontração, de filhotinho nascendo. Mas sabemos que nem tudo na criação é somente festa. Às vezes tem alguns desafios aí e temos que ser forte, guerreiro, pedir orientação a Deus e a todos os amigos para poder fazer as coisas darem certo. Sério, gente, vocês não têm noção de como está sendo o acolhimento, tanto de vocês que estão do outro lado, desde os dias anteriores, quanto das pessoas que estão aqui mais próximo. A Karina do Vet DNA, sério, gente, ela está dando um suporte que é só gratidão. O Pedrinho da Peja, da Biotron, que, poxa, olha o tamanho do cisne, ministrar papinha no papo dele requer muita, muita papinha. O Pedrinho, a Biotron, já mandou um pacotão aqui de 5 quilos para nós, para a gente passar por essa turbulência juntos. Dr. João, lá do City Xavier, tá passando toda a orientação, até propôs levar o cisne para lá. Se de repente não apresentar melhoria, com certeza vamos aproveitar essa oportunidade e levar eles para lá. Inclusive, pessoal,
Muito obrigado também a cada um de vocês pelo envio de boas energias, boas palavras. Inclusive, deixa aqui embaixo uma palavra de energia para o nosso Eros. Tenho certeza que as energias boas movem montanhas e vai fazer o nosso Eros ficar 100%. E é nesse clima de recuperação de cisne que eu vou me despedindo de vocês. Muito obrigado por terem acompanhado até aqui. Deixa o like para fortalecer. Um beijo, um abraço bem apertado. Fiquem com o nosso bom Deus. E ó, até qualquer hora, viu? Tchau!